If I woke up without you, I don't know what I would do. Thought I could be single forever till I met you. Usually don't be falling, falling fast. You got a way of keeping me coming back to back. I just found out the only reason that you love me. Fala galera, aqui quem fala é o David. Hoje eu tô com mais um vídeo no canal e hoje a gente vai jogar Roblox. Eu arrumei tudo e depois eu vou.
Vamos lá, pessoal. Deixa eu colocar aqui uma música. Vamos lá, pessoal, pra live. Primeira live do canal. Adicionar. Bora lá, salve Eric. Eric. Vou esperar o pessoal chegar. Sim, quero. É só mas eu não sei qual grupo é. E agora? E agora? É o Aleph. Não! Ai, meu Deus. Letícia, não! Ai, meu Deus. Eric, me manda o link da call. Date. Estou em live. É, eu vi. Eu falei que tá assistindo. Ninguém viu minha live. Só tem o Eric na live. Triste. Eu. Também tô. Eu tô mandando um link. Eu também tô. Sério? É porque vocês não comentou nada? Eu comentei. A Letícia comentou. Eu comentei oi. David, me coloca como mod. Já, eu tava colocando já. Já coloquei. Você filmou meu oi, David? Peraí, tem que recarregar a página. Ainda não chegou. Não apareceu. O da Letícia acertou. Acertou não. Tá ali, eu chegou. Eu queria ver o chat. Eu vou ter que olhar o chat da live mesmo. Uhum. Olha aí, os chiquititas, alerta, meu pensado de tudo. Eu tô vendo uns negócios aqui. Gente, eu tenho mais de 200 pedidos de amizade. Eu tenho 80. Eu vou tirar a música. Eu ignoro. Peraí, eu nem vi o que eu sou. É o... Quem que é 12? Quem que é 12? Quem tu sou, Mordo? Eu acho que eu sou inocente. Eu sou inocente. Eu sou Mordo. Eu sou inocente. Ó, não vai olhar na minha tela. Eu já vi. Ah, não, isso não vale. Sou eu, gente. O cara olhou na minha tela. Eric. Oi, tudo bem? Ah, não, matou a Cris. Eu não. Matou o Felipe. Peraí, gente. Eric. Ah, não, eu ia falar. Ah, não. Não! Olha, amiga, eu sou inocente.
Gente, a mamãe acordou. Nossa, você tem grosso na mão. Só falta o Aleph, cadê ele? Ai, como eu caí. Não é pra falar, gente, pelo amor de Deus. Deixa eu ver a live. Deus, eu olha o jeito que eu caí, meu Deus. Eu sei onde o Aleph tá, mas eu não vou dizer. Não apareceu o oi do Aleph na live. É. Por quê? Não apareceu. Eu entendi. Davi, olha o jeito que eu caí. Eu vi. Será que eu morri na tabuca? Vai, segue ela. Tu vai ganhar. Não! Yes! Ah, não. Minha arma de love. Eu jurava que você ia falar minha armadilha. Não, é arma de amor. Alguém pode divulgar a live? Eu vou em lives para isso. Que raiva! Deixa o carregador no meu tablet. Ah, tá aqui. Já, obrigada. Eu tô mandando pra todo mundo. Sério? É, tô conseguindo aqui. Tô tentando, na verdade. E hoje à noite vai ter live, talvez. Eu sou inocente. Ah, que raiva. Eu sou xerife. Brincadeira, sou eu. Ah, sei. Depois eu mando pra mais pessoas. Ah, eu que sou inocente. Vamos lá, gente. Eu também sou inocente. Ah, é, o David é inocente mesmo, que eu tô vendo na live. Ah, não, gente. É a Letícia. É a Letícia. Ah, a Cris tá indo direto pra ela. Gente, eu fiz... Matou ele. Ele ou ela? Eu só tô vendo aqui de longe. Eu tentei entrar na frente. Não, eu tentei entrar na frente pra não matar a Cris. Mas... Eu acabei morrendo. Eu matei a gente sem querer. Vai, Lê. Não. Vai, Aleph. Ah, eu vou matar ela. O David. Vai, David, vai. Ai, que susto! Vai, David, vai. Pra onde ela foi? Não sei. Meu Deus, que susto! Trupão. Aqui ela tá na calça. Nossa, também um susto! Oi! Oi! Que bom! Isso, eu não queria te matar! Então por que você me matou? Tu me matou? Eu vou fazer eu um queria matar eu o... Vou fazer o... Cris. O que? Quanto pra dar like? Duro! Três likes. Nossa, só tem eu na live. Não, tem eu. Ah, tá, então é você mesmo. Só tem o Eric na live. Não, também tô. Deus, eu tô com ué, tá aparecendo ali uma pessoa, que estranho. Tô cinco pessoas seguidas na live. Pra mim tá uma pessoa assistindo. Que sou eu acho. Eu não recebi. Agora não tem mais ninguém assistindo, apareceu. É verdade, mas eu tô assistindo. Eu também tô. Eu sou inocente, Letícia. Eu vou até comentar oi. Sai. Cristo é inocente. Eu sou inocente. Eu não, também. Eu mato aqui. Sou eu, me mata. O Eric é, tá não. O Eric está olhando na tela. Eu tô. Tá bom, pode me matar. Quem é? Ai, eu até escrevi errado. Por quê? Coitado, Letícia. Com aquela coisa isolada. Meu Deus. Ai, eu até escrevi errado. Por quê? Coitado, Letícia. Pela coisa isolada. Oi, gente. Quem era? Ah, é o Wheeler, youtuber.
Acho que eu não vou ir na live, porque acho que o meu canal tá bugado. E pra mim não tem ninguém na live. Olha esse menino. Olha o que ele disse. Pra mim, atualiza a página. Eu tô atualizando mil vezes. Você matou o Wheeler. Ele vai te matar. Também tem uma pessoa. Ô, Eric. Tô cansado de ser inocente. Ah. Eric, como que ativa o chat no Streamlabs? Sei lá, o meu quando eu começo a live já tá ativado. Quem é xerife? Nossa, eu não faço ideia de como ativa. Quem é xerife? Eu sou inocente. Não, não posso falar. Eu não sei quem sou, eu tô escondido. Eu sou murder. Esse é um de... Não, ah, eu não vou matar ninguém. Eu não vou te matar. Eu vou onde o David tá, porque eu tô telando. Tô telando. Seu telão. Seu telão, tá me telando. É que tá me telando. Meu Deus! Ah, não. Eu tô tentando ativar o chat da live. Cadê o... Não vou te matar. Vai sim. Não. De um jeito ou de outro você vai, sabe por quê? Ah, sabia que eu ia reiniciar. Ah, quer saber? Daqui a pouco nós. Eu, daqui a pouco eu vou trocar o jogo. Paintball, eba! Paintball. Ah, não, ali tá escrito xerife salvou o dia. Nada disso. Nada a ver. Eu, quando eu peguei a arma, eu reiniciei. Ah, tá. Gente. Já que a live tá bugada, vocês falam se as pessoas comentam. Aí vocês falam que elas comentaram pra mim, porque pra mim tá muito bugado. A Cris comentou oi. Ah, eu vi. Eu mandei oi. Pra mim não apareceu do Alex. O que é Roblox? O que é Roblox? Roblox é uma plataforma criada por John Doe. Não, John Doe não. Pelo Roblox é criado pelo Roblox. Letícia, vem aqui. Eu sou murder de novo. Letícia, vem aqui. Vou matar esse cara. Me segue. Alex também. Ele ficou em pé. Entra bem aqui nessa máquina. Eu não tô vivo. É, fica aí. Não. Vamos ver o que você é. A Letícia é inocente. Vai, agora é minha vez. Bora na máquina. Ah, não, quem fechou as portas, não fui eu. Ué, sou xerife. 3 anos para abrir. Vem aqui, ó. É a Cris ou o Eric? Sou eu. Não, ela falou que é a Mother. Não, eu sou matei o cara. Eu matei. Olha, eu matei ele ficou em pé. Ai, eu matei o Eric! Não! Ué, eu achava que era o Eric que falou que era ele. Tá, eu vou fazer. É a Cris. O Eric fez eu matar ele. Oh my god. Calma aí, veja aí. Alguém pra mim. Acredito que eu sou inocente. Eric, você tá expectando? Por que tá demorando? Tira pra expectar pra você ver. Eu também não a sei. A máquina bugou. Deixa eu ver se alguém comentou alguma coisa. Gente, a máquina. Não. Bugou. Eu fui morto. Toca de jogo. Vamos no pente. Vamos no pente. Vamos no pente. Você? Eu quero matar o Eric. Eu quero matar o Alex. Calma aí, é que eu vou entrar, gente. Okay. Eu vou entrar. Eu quero o Sérgio. Ah, que raiva, tá me ligando. Deixa eu ver. David? Oi. Não, eu já entrei. Ah, eu tô vendo que tu entrou.
Quem tá gostando da live? Eu. Eu. Gente, eu acho que eu vou comprar o negócio da Julia Money Girl. Que é isso? É a roupa da Julia Money Girl. Acho pra quê? Oh, eu queria saber pra quê, né? Pra mim, é a Julia Money Girl. Owen. Se for eu e você, a gente vai montar de ela. É eu sei que tem. Gente, eu tô no Big Paint, tá? Gente, eu já entrei no Big Paint, só pra falar pra vocês. E eu tô vendo o Eric. Gente. Ô, Eric, sabia que eu vi o vídeo que você conseguiu a nuke? Sério? Eu vi o vídeo. Eu fiquei tipo assim, é o que, mano? Ele conseguiu a nuke, como assim? Eu vi o vídeo que você viu. Que você fez. Não. A menina desapareceu. Hacker. Like. Caramba. Nossa, 8 likes. Nossa, tenho. Tô triste também. Like. É porque o acampamento é chato. Eu gosto do Nick. Não do é chato. Eu nem vi qual que foi. Ah, eu gosto desse. Que time vocês são? Eu sou do time da Letícia. Não, bom, eu sou do azul. Uhul. Vamos matar geral. Matei a Letícia já. Todo mundo com a Letícia. Eu já matei um monte de gente. Não, só duas. Marquinhos Gamer. Eu sou do time azul. Gente, o Marquinhos Gamer chegou na live. Sério? Ah, eu nossa! Oi, Matheus. Não, é o Marcos. Oi, Marcos, eu conheço ele. Nossa, eu sempre falo, Michelle. A Letícia me matou. Ela parece que me matou. Como? Oi! Pessoal da live, eu já volto. Oi, gente. É porque eu matei um geral. É porque essa arma tem minha boa. A minha arma também é boa, é de 800k. Meu Deus, vai ser boa. Eu também. Mas ninguém vem aqui? Oi, Aleph. Me mata. Aí. Obrigada. Todo mundo que me encontrar pode me matar. Gente, voltei. Pessoal da live, sejam bem-vindos. Ah, que susto! Pessoal da live, sejam bem-vindos. Obrigado pela meta de 3 inscritos na live. Vamos lá. O Eric, você ainda tem aqui. Como que você conseguiu aquela arma que parece uma pistola, mas só que ela é meio colorida? Ah, eu tô com ela. É 800k. Meu Deus, sério? Sério, eu tô com 900k agora. Oi, David. Temos, né? Que é? Oi, Cris. Nossa. Tchau, Letícia. Não escapa de mim, Letícia. Quebrei uma máquina. Tô em segundo. Oi, ai, que susto. Nossa, a Cris dá um susto em todo mundo. Nossa, o Eric tá com roupa de Julia Money Girl. Eu tô. Gente, vou no time azul. Meu Deus! Ai, eu não consigo matar uma pessoa sequer. Eu sou muito linda. Vem aqui. Tem uma garota aqui que... Ô, Eric, vem aqui. Volta. Não, eu gosto de ir pra guerra. O David tá na nossa base. Não, a menina me matou. Você dá conta dele. Nossa, eu não sou tão ruim assim, não. Você tá chamando um Aleph de ruim. Não é porque você falou assim, você cuidar dele. Eu, nossa, mas eu tô ruim assim, não. Eu sou ruim. Ah, eu tô vendo uma menina lá longe. Acertei só uma máquina. Eu não mato uma pessoa sequer. Aff, vou ficar em último. Ah, vamos lá.
Ah, pelo amor de Deus, também. Eu até posso ganhar. Mas você tá na minha frente, como assim? Eu também tô. Ah, essa menina tem muita porra. Ô, Aleph, pode me matar. Quem quiser me matar, pode me matar. Nossa, eu ganhei mais dinheiro. Deixa eu ver o que o pessoal falou na live. Nada. Essa menina tá chata. Nossa, me matando toda hora. Pessoal, deixa o seu like na live, compartilha. E... Mano, é, compartilha. Eu só quero que compartilha. Tem uma garota aqui que ela me mata toda hora. Eu vou matar. É clã de call aqui. Eu também me mato toda hora. O Matheus disse que... O Matheus do Mindblocks disse que ele vai se mudar. É, ele vai para os Estados Unidos, eu acho. Ele vai se mudar, eu acho que já se mudou. Não, porque ele tava digitando na calça. Eu vou viajar, talvez eu vou viajar. Gente. Agora? Talvez eu vou viajar e eu posso mostrar para vocês como que é lá. Legal. Lá no parque aquático. Santa Catarina? Não, o parque aquático. Meu Deus! O Eric tá muito engraçado com roupa de Júlio Manigro. Verdade. Aleph! Oi, gente. Quem tá ganhando? Deixa eu ver. Aí quando eu viajar, eu vou gravar um vídeo também mostrando como é que é lá no meu canal. Eu e a minha mãe vai gravar. Legal. A gente vai mostrar como que é lá. Não, Eric. Desculpa, mas você errou. Ah, o Marquinhos me matou. Foi em segundo. Não. Olha. Ah, eu vou desistir. Não desista. Eu desisto. Não desista. Oi, Aleph. Meu Deus, eu matei o Aleph. Fácil. O Aleph tá distraído. Calma, então eu posso ir. Ah, não! Alguém me mata. Não! Amor, tem alguém atirando aqui, é o Eric, né? Pode me matar. Meu Deus, a Cris, ela desiste muito fácil. É verdade. Não, é porque eu só quero que todo mundo ganhe, pra todo mundo ficar feliz. Nossa! Que? Eu tô contando a menina, eu posso ganhar da menina. Tô contando. Nada feliz. Você pode passar dela, só você me matar. Aqui! Meu Deus, como que a Letícia, como é que a Letícia foi pro meu time? Ela saiu e entrou. Não! Olha, tem um monte de torreta! Ah, não, não, não. Eu vou tentar comprar algum aqui. É, que destruiu a torreta. Nossa, eu comprei uma arma nova. Eu acho que eu... Nossa, eu gostei de ir numa arma que é tão ruim. Gente, eu acho que 200k numa arma que a arma nem vai tão longe. Eu tenho uma que eu escolhi muito boa nessa. Eu também. Tô me matando! Em primeiro. Mano, vou denunciar essa menina, ficar me matando toda hora. Não pode denunciar, não pode denunciar, ela só está jogando. É, ué. Ela está jogando, se ela está te matando toda é porque ela é boa. Isso não é motivo de denunciar. É, realmente. Ah, não, tô redando. Gente, será que eu consigo a Nuke? Eu acho que, não sei, né? Eu sei que a Letícia tá aqui. Ah, não. O Aleph hoje tá ruim. Ai, meu Deus. David. Oi. Oi, Marcos. Oi.
Meu Deus, que barulho é esse? É verdade. Quem estiver fazendo esse barulho, eu vou ter que mutar. Ah, foi eu. Não é eu. Acho que é a Letícia. Não, não, não. É o Eric. É o quê? Ai, ai. Nossa, eu tô ficando ruim. Tô quase me enchendo. Meu Deus, como matei a Cris. Aonde? Não! A garota pode me passar, só com 2 kills. Eu? Não, a garota. Nossa, olha que tá em primeiro. Eu tô com 3 sentinelas, viu? Mas eu ainda não coloquei elas. Eu tô ruim hoje, não sei porquê. Tô saindo da cal. Toma. Gente, vou colocar um presente pra vocês. Como é que é? Presente. A Letícia saiu da cal, tá? Vamos lá. Eu tô na cal. Marcos? Oi. Oi, tudo bem? Seja bem-vindo à live na cá também. Eu tô assistindo a live de TV. Obrigado. Ah, oi, David. Isso, foi só daí pra TV. Ô, Eric, o Aleph falou assim, ele me viu lá de longe, ele falou assim, ah, oi, David, aí eu matei ele bem na hora. É, você morreu também. Ô, Eric, eu acho que não vai dar pra me colocar no... Tomando. Tem alguém com som de fundo. Ai, eu coloquei lá. Não sou eu. Eric. Meu canal de lives está dando certo. Legal. Ui! Ah não, David, vai subir. Nossa, o menino me matou. Eric, você acha que eu acho que a live tá dando muito, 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 muito certo? Eu também. O pessoal tá jogando, o pessoal tá se divertindo. E também a maioria das pessoas que estão na live são meus amigos. É verdade. Tá, né? Pessoal da live, obrigado pelas 3 pessoas na live. Agradeço demais. Eu tô achando que o pessoal não se inscreveu nesse canal pra ver a live. Nossa, tem alguém aqui. Será que eu vou conseguir a Nuke? Meu Deus, tava matando geral. Meu Deus, o Eric colocou uma sentinela ali que tá matando todo mundo. Ah, entendi. Agora eu entendi. Nossa. Consegui a nuke, gente. Falta só 7. Sério? Só falta só 7 kills. Meu Deus. Ah, tô... Não, na moral, tô ruim hoje. Não sei por quê. Eu não... Eu sei lá se eu tô ruim. Você tá bom? Pega aí, David. David me matou. Ai! Ai, ela me matou. A torre tá muito show. Ah, a menina me matou. Eba. Não! Oi, David! Oh, eu vou colocar uma música na live. Vai ter que ser no copyright. Eu sei. Deixa eu ver aqui.
Deixa eu ver aqui. Consegui a nuke, gente, consegui a nuke. Usa, usa. Soltei. Alguma coisa. Faz tudo. Meu Deus. Meu Deus. Mais. O Eric matou todo mundo. Ai, que raiva. Menos o David. Eu não matei nenhuma pessoa. Porque eu não consegui encontrar ninguém. Antes de encontrar todo mundo. Oh, peraí que eu tô tentando procurar uma música aqui, gente. David, eu consegui a nuke. Eu vi. Tem uma coisinha ali. Ninguém me passa. Passa mesmo? O Alex tá em segundo. É. Bom, muito legal. Isso, legal. Isso, eu tô em último. Legal, muito legal também. Você não tá em último. Eu tô assim. Pra mim, você não tá em último. Pra mim, eu tô em último. Pra mim, você tá em último. Toda hora alguém me mata. Ó, eu já desisti. 110 kills. Coloquei a música na live. Vai, Alex, me mata. Ganhei. Coloquei a música na live. O City, gente, esse aí é muito chato. Não, é legal, mas já foi repetido. Vai na cidade. Eric, Olha a música que eu coloquei aqui na live. Gente, pode ver o que? Alguém é do meu time? Ninguém é do meu time. Deixa eu ver, eu sou do time. Vermelho. Eu tô só do time azul. Tô vendo o Eric aqui parado. É, eu tô parado porque eu vou colocar a roupa vermelha mais dele. Ué, mas você já tá? Não, vou colocar tipo tudo. Ah, tá. Tá, o David sai primeiro, mas não vai ser por muito tempo. Me mataram. Nossa. Nossa, olha que tá de Julia Mind Girl. Eu vi. Julia Mind Girl. Como que o David me matou? Ele tá de hack? Não tô, não. Você tava lá dentro do negócio e tu me matou? Ah, eu não sei, não. Oh my god. Ah, não, foi a sentinela. Eu sou tão ruim, mas tão ruim. Foi a sentinela. Tô perdendo pro David. E Eric matou a menina mais pro. Ah, Julia Mind Girl, eu tô de Julia Mind Girl. Eu olhando pros lados pra ver se vejo o Eric, não tem Eric aqui. Eu tô de Julia Mind Girl. Ah não, a menina me matou. Ai meu Deus. Essa menina vai ganhar. Quê? Essa menina vai ganhar, hã? Já ganhou. E o pior é que não. Eric, é. Sabe a música que você usou nessa paródia? Me manda ela, porque ela é só o toquezinho, né? É. Eu quero ela. Tá. Na verdade, eu peguei peguei de escrever karaokê. Post Malone. Matei ela.
Pelo menos eu tô com 4 kills. Foi esse que eu usei. Mas você pode me... Você mandou? Mandei. Ah, tá. David, tu já conseguiu a nuke? Não. Calma aí, gente. Eu vou colocar a música aqui pra vocês. Não tem ninguém na live. Só o Eric, parece. Eu tô no live. Eu consegui 10 likes. Eu? É. Meu Deus, nossa, é verdade. Não, alguém tirou o like. Oh, toma. As pessoas ultimamente não usam vírgula. Vamos lá, coloquei a música. Não. Destruíram meu robô. Coloquei a música aí pra vocês, se divertiram na live. Gente. Ah não, não acredito que isso aconteceu. Oi, tudo bem, garotinha? Tudo bem? Tá bom, tá bom? Ai! Meu Deus, o menino. Mãe, a menina não me viu. Eu tô em segundo. Eu tô em último. Não, o menino tava bem ali e ele não me viu. David, volta aqui, por favor. Não vai adiantar nada eu ficar pedindo. Meu Deus, eu quase morri. Nossa, parece que não tem ninguém no time. Ui! Ai, o David tá ali embaixo. Não tem como eu passar o David, mas vai demorar. O menino me matou! O Davi matou o David. Ai, eu vi a Julia Mãe Negro lá em cima. Então, a Julia Mãe Negro. Mas você tá me chamando? Voltei. Oi, Julia Mãe Negro. Oi. Ah, que David. Malvado. Eu sou muito bom. Nossa, o David tá lá na frente. Ah. Nossa, tem primeiro. Não me diga. Ah, é porque agora que eu vi. Ah, nem como entrar. É o quê? Eu tô em segundo. Consegui entrar. Ó, o Aleph. Olha onde o Aleph tá. O Aleph tá off. Pode. Meu Deus, nunca que eu vou passar o David. Nunca mais. Toma, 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 toma. Ah, toma, não, toma. Saco. Ah, não. Ah, não, ele vai matar minha sentinela. Como que você vai matar essa sentinela? Não, eu falei eles. Nossa, mataram a Lef. Gente, eu acho que eu vou no Tower of Hell pra ver o que eles acham da minha Juliana Negro. Eu vou jogar o colégio do Roblox sozinho. Vai o quê? Colégio do Roblox. Sozinho. Pessoal, vamos trocar de jogo. Agora eu vou no Red Go Royale, que é igual Fargoz. Eu vou jogar Tower of Hell, depois eu vou no jogo da Cris. Eu vou no jogo da Cris. Eu já vou, só entra no meu VIP, Cris. Alguém vai jogar comigo? Eu tenho um Pepper VIP, mas é chato de jogar sozinho. Alguém vai jogar comigo? Eu esqueci que eu sempre jogo sozinho. Alguém vai jogar comigo agora? Eu não, agora não. Eu vou, vai no jogo com eles, eu coloco o Roblox. Gente, o Matheus caiu do grupo.
Matheus saiu do grupo porque ele saiu de todos os grupos. O Aleph só escreve escola. O Matheus saiu de todos os grupos. Ele deve ter... Ele tá triste. Ninguém convidou ele pra não sei o quê. Ele saiu. Oi, estou de mudança. Obrigado por não me levar. Ah, eu ia convidar ele, só que ele me pagou de amigo. Saiu de mais. Nossa, Lucas, eu tô aqui no Rádio Govoiara. Eu vou jogar a escola do Roblox. Ah, e agora eu venho aqui, é cheat. Alguém vai jogar comigo? Eu não. Ô, Cris, vamos jogar em VIP? Tem certeza. Absoluto. Nossa. Tá bom, então. Ah, eu vou mesmo. Eu. Deixa eu ver o que eu compro mais. Eu vou adicionar o Matheus nessa call. Mas ele não vai atender? Ô, Marcos. Marcos? Oi. Você vai jogar comigo? O Fiz tá tomando ele na calça, que ele não tá seguindo. Ele tá saindo do grupo. Eu vou ser estudante, como sempre. Tô procurando alguma coisa pra perguntar. Poxa vida. Se fosse amigo. Eu acho que eu não vou falar, não. Se fosse amigo, eu adicionar ele no tal. Entra, Lef. Já entrei. Você tá no seu? Não, vocês. Vamos lá, gente. Oi. Peraí. Eu vou tirar aqui o som do jogo. Aí você vai jogar comigo? Vou. Tá, eu vou esperar você entrar. Eu não conheço, não tenho. Marcos, é o Marcos? Oi? É o Marcos? Aham. Uhum. Ah, tá. Tá, eu vou esperar você entrar. Vou clicar no play, ó. Cliquei no play. Peraí. Não! Que isso que tem? Deixa eu passar no play. Você já clicou? Aham. Uhum. Você tá no server que eu, né? Tô, eu entendo seu server. Não acredito nisso. Deixa eu ver. Nossa, parece que você não tá aqui. Ah, mas tá sim. É só procurar aí, eu tô sim. Eu tô aqui. Mano, isso aqui parece saber o quê? Deixa eu ver se tem alguém que comentou na live. 10 likes. Não tem ninguém na live. Ó, só pra te deixar feliz, eu vou entrar na live e vou ficar jogando com você. Tá bom. Eu coloquei uma música na live. Não, David Wake. Por que eu tô. Olha aqui, eu tô jogando Roblox e apareceu ali um negócio de Minecraft. Onde? Na live. Ixi, esse aí que apareceu no jogo eu não gosto. Eu sei que esse negócio aí cai. Eu tô no mesmo server que você ou não? Pera aí, eu não sei. Ver se você tá aqui comigo. Não, eu não sei onde você tá. Como é que joga outro jogo? Peraí. Não, eu preciso jogar esse aqui com eles. Oxi. Eu entrei no seu server, só deixa eu ver se. Tem um monte de pessoas.
Olha, você não... Meu Deus. Você tá num negócio que ele some? Negócio que ele some? Não. Acho que você não entrou. Era pra eu te convidar. Não! Ó, eu vou sair do jogo e entrar, tá? Tá. Aí você entra de novo. Uhum. Ladinho, eu tô aqui, aí eu te convido. Tá. É só entrar, aí eu te convido. Quando você entrar, você fala. David? Oi. Convidou? Você entrou? Não, o Roblox tá bugado. Deixa eu ver aqui. Você conseguiu entrar? Tá bugando, eu não tô conseguindo entrar. Então vamos outro. Deixa eu ver aqui um. Eu vou entrar no Super Don't Spire. Tá, peraí, deixa eu ver. Então, pessoal.